chego perto de executar essa bosta, alguém me vê. A Wayne já tá lá, então eu tô indo pra lá direto. Cara. Então, você pegou meu cargo. O cargo que não soube desempenhar, traindo a todos nós? Técnica meia boca, mas familiar. Eu tenho impedido seu xilique já faz um tempo. Quanto exatamente? Tô curioso. E vai continuar curioso, por enquanto. Aí, gente. Tenho informações ultra secretas. Legal, manda aí. Mas são ultra secretas. Fala logo, Kuzona. Mas o quê? Ah. Aqui é o Alexis Dorsey, visionário do programa Aeon e principal apoiador financeiro. Não preciso de resíduo, mas não. Vou guardar o baçu. Cara, eu vou tirar o pescoço, mano. Vale a vida num ciclo infinito. Eu acho que é daqui mesmo. Uma parte de mim. Thank you.
Eu já tomei demais. De um jeito de enganar o Alex, tá aí? Como é que eu vou fazer isso aqui? Você acha um lobo, um lobo exausto, delicioso, com cabelos redondos, um tanquinho pra cada ocasião? Já tô bem. Fazer aqui. Caraca, como é que eu faço? E aí,
aí, Vadias. Eu consegui o direito de produção de um tratamento médico antiparasitário e eu expliquei o preço. É claro. Pode, você que seja. Entendi, gente. Como é que eu faço essa birosca, hein? Não entendi. Não entendi. Tune. Ah, tá. Entendi. O banheiro dele tem a sequência que é pra deixar. Um, quatro, três, quatro. Quatro, três, quatro. Deu certo. O cara fez ali. Eu não runei tudo porque eu cheguei na parte que eu queria. Tem que voltar lá mesmo, então. Tá certo. Por que que eu mostrando essa porra desse lugar ainda? 1, 4, 3, 4. Thank you.
Que diversão infinita. Não sei, não. Não lembro. Matei o cara pra entrar aqui. Ser o coach. Alguém isso. É brinco. Ah, mas me fudeu, né? Ainda vi. Nada a ver, ninguém me viu. Quem me viu, gente? Quatro, tá ali. Eu mudei alguma coisa. Agora. Simples o bastante até pro Alexis. Pode vir a calhar na próxima. Thank you.
Ai, não. Não viu como? Eu queria saber. Eu me levantei só pra ver quem que era o maluco lá. Aí me viram. Isso que é foda esse jogo. E agora, será que vai mudar? Explodiu. Gente, será que vai mudar agora? Alguma coisa? Do nada. Alguma coisa que eu tenho pra fazer. Cedo, né? Cedo. Tô sem sinal. Executar o plano deu ruim. Tentar fazer esse negócio. O Frank era menos babaca que a maioria. Menos babaca que você. Ele era bom mesmo, não era? O melhor. Sabe, no início, ele escrevia uma música nova quase todo dia. Centenas de composições. Tinha uma que você adorava. É uma pena que esqueceu. Tá zoando comigo pra eu me sentir mal. Ah, e antes fosse. Não seja guloso, Colt. Bateria! Bateria! Alguém aí? Olá!
bater ruim. Ah, aqui o carregador. Tá procurando, claro, um. Ativar tudo? Será que tem que ativar todos os geradores? De carga, 4 de carga. Caralho, esqueci aquela bosta. Esqueci aquela bosta com a torreta.
Preciso de todos? Ativei, não sei. Ativei quase todos, são 5. Ativei quase tudo o negócio ainda ali. Bagulho que eu nem sei que eu liberei. Precisa de mais energia. Boiei agora, não entendi nada. Faltou uma estação. Essa aqui eu já vi. Não tem outra. Explodiu, fudeu tudo. Consegui fazer só duas. Só ver aqui então. Esse aqui pode ser de tarde, tô de manhã ainda. De tarde, esse aqui pode ser de noite também. Então, vou fazer esse. Depois eu faço esse. Chato isso, ficar indo e voltando, uma coisa. Então, quando eu fiquei indo e voltando, a mesma coisa. Chato esse negocinho.
seguinte. Vou vasculhar. Mais complexo, depois eu vasculho o outro. Vai pra lá, Dora. Eu te falei já. Fica aí, ó. O cara derrubou tudo aqui. Eu não tenho nada a esconder. Sério mesmo? O mundo não gira ao seu redor, Colt. Sabe, não dá pra acreditar nas merdas que você fala. Você não presta. Você é só um cara amargurado que fica aí repetindo sem parar as mesmas respostas idiotas de sempre. Mas isso é sobre você ou Charlie? Não, calma. É sobre mim, não é? Tipo uma psicologia reversa ou... Foda-se. Tentar de novo executar o plano lá. Toda hora uma alucinação. Não tô em Black Reef pra perder tempo. Cardioplasma. Porra, é... Segurança. Que porra de segurança. Espero não ter aberto essas estações por nada.
Merda, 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 merda! Alguém aí? É bom não ter o povo. Caralho, chato pra caralho. Puta que pariu. Absorver. Fazer outra investigação. Sova. Falta descobrir como é que eu vou matar os dois ali. Entrar e me dar uma bala em cada um? Acho difícil. Deixa eu matar ela primeiro. Daí dá. Matar ela primeiro, daí se conseguir matar ela primeiro, eu vou tomar fácil. Mas ela é chata, que ela usa aquela bosta dela ali. Aí fodeu. Nunca se cansa de não vencer? Eu sempre venço, seu burro. Vence nada, porque mesmo se me matar... E eu te mato o tempo todo. Acordo aqui de novo no dia seguinte. Você só prolonga minha estadia. Por muito, muito, muito tempo.
Por que isso parece... Blake. Lila Blake. Juliana Blake. Não! Sério, não! Porra! Uma senha, cardioplasma e outra grafia. Uma senha. Agora eu vou tentar invadir de novo aquele negócio ali. Que lá em cima. Nossa, é muito chato esse vai e volta, hein? O cara rasgou. Rasgou meu papel. Vai e volta meio chato.